pessoal, tudo bem? Meu nome é Ju Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais uma live babada recheada de muita informação que tá rolando dentro e fora do BBB24, meu anjo. Você vai ficar sabendo agora, tintim por tintim, em ordem cronológica. Então vem chegando, já deixa seu like, porque ele ajuda demais, faz toda a diferença. Já me conta seu nome, de onde você tá falando, minha gente, porque segundou com paredão em andamento. A situação não tá fácil pro Calabreso e ele já tá sentindo isso. O cutuque tá pegando. Vou te contar os detalhes dessa história, a gente também vai olhar os mutirões, as enquetes, como anda a repercussão nas redes sociais, e teve até babado aqui fora envolvendo o Calabreso, ele que muito provavelmente vai ser eliminado amanhã. A gente vai falar também sobre o que a gente pode esperar dessa eliminação dele e como a Dona Globo vai conduzir essa história. Então vem chegando, é muita informação em tempo real pra você, então deixa seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença, ajuda demais. Pois muito que bem, Davi tá que tá, né, nessa vida dele de líder. É a vida que o moço pediu a Deus. Aos 45 no segundo tempo, conseguiu a liderança e tá aproveitando. Ele tava de boaça lá no quarto do líder. Descobriu que levou 31 votos e aí ele tava falando com a Isabelle e aí disse assim: 31 votos a temporada toda, né? Pelo menos não vão me chamar de planta. Ô, Davi, se teve uma coisa que tu não foi na temporada, foi planta, meu anjo. Você foi protagonista, você vai ser campeão. E até aquela pessoa que podia te tirar o prêmio, tu foi lá e conseguiu desmascarar ela sem nem saber que tava desmascarando. O cara é uma máquina, o cara é o craque do jogo, é o Davi. Porque convenhamos, né? A pessoa que mais ameaçava a vitória do Davi, que na minha opinião nunca foi uma ameaça realmente existente, tá? Pra mim a ameaça maior era entre o Davi e a Cunhã. Eu não conseguia enxergar a Bia como uma grande favorita ao prêmio, achava que ela tinha um apelo popular, eu achava que as pessoas podiam gostar dela, mas eu sabia no fundo que isso mais cedo ou mais tarde ia saturar, que a Bia ia se perder dentro do jogo. E foi isso que aconteceu, é isso que a gente tem assistido sumariamente nas últimas horas. A decadência ao vivo, em tempo real e diante dos nossos olhos de Beatriz Brasil, uma que foi aí das favoritas ao prêmio e agora tá em queda livre pra rejeição no BBB. O Davi, né, é ele que traz essa história à tona. Por quê? Quando ele incentiva a Isabelle a ficar com o Matheus, quando ele faz o papel de cupido, quando ele coloca a lenha na fogueira pra que aquilo ali aconteça, ele consegue, mesmo sem saber, desmascarar a Bia e a Alane e mostrar quem elas são de verdade, que elas são atrizes, VTzeiras, amarguradas, que não conseguem ficar felizes por aquela pessoa que tava do lado delas, que elas diziam que era amigo. Elas não conseguem ficar felizes pelo Matheus e pela Isa. E quem tira a marca delas, a máscara delas, é o Davi. Então, assim, realmente, pode falar mal do Davi? Pode falar mal. Ele tem um monte de coisa aí que a gente não gosta? Tem um monte de coisa. Mas que o moço é o craque do jogo, meus amigos. É o craque do jogo. E a Ellen concorda. Ju, falem o que quiser, mas o Davi é o craque do jogo. Ele é. Ele é. Não adianta. Sueli Assis, Ju, manda beijo, Sueli. Ilhéus Bahia, amo suas lives. Beijo, Sueli. Beijo pra Ilhéus, beijo pra Bahia. Obrigada, Bia escorregou na casca de banana. É o quê? A Malane, a farsa atriz, tá fazendo hora extra. Beijo de Portugal, beijo maravilhosa. Beijo, Thaís, obrigada. Recitando poesias, Ju, sou do Alegrete. Sério, mano? Sou teu fã. Nessa hipótese, tético, o paredão, Matheus, Bia e Matheus. Quem sai? Acho que veio errado, né? Bota aí de novo nos comentários que eu leio, tá? Assim, eu acho que a Bia caindo no paredão, agora sim ela corre um grande risco. Eu já tinha falado aqui e volto a repetir, os mutirões da Bia nunca foram verdadeiramente expressivos. Os mutirões da Bia que a gente vê no Twitter sempre foram bem
flopados até. Eu falei várias vezes isso aqui pra vocês. Talvez era porque ela tava em paredões que não eram sobre ela, que não ofereciam realmente um risco pra que ela saísse de dentro do programa. Mas agora, a Bia corre o risco real. A atitude que ela tomou junto com a Alane, contra a Isa e o Matheus, mostrando o quanto elas são invejosas, amargas, egoístas e falsas, fizeram com que elas caíssem aí muito da graça do público. A galera tá muito irritada e a prova disso são os seguidores da Bia. Ela perdeu muitos seguidores, muitos. E digo mais, amanhã tem eliminação, tem formação de um novo paredão e tem o grande risco da Bia cair de novo nesse paredão. E se ela cair num paredão, dessa vez sim, o risco é grande dela sair, pelas atitudes que ela tomou, e aí a gente vai ver de fato se a torcida dela é forte ou não. Eu, particularmente, não vi mutirões que fossem extremamente expressivos, volto a repetir. Então eu acho que ela realmente corre muito risco nessa última semana aí, nessa reta final do BBB24. Tanto ela quanto a Alane. E uma das duas saindo vai ser desespero na certa pra aquela que ficar. Vai ser divertido de assistir. Por que que a gente é assim, né? Mas eu ia gostar. Você ia gostar de assistir o desespero das duas? Me conta aí porque eu quero saber. Beijo, recitando poesias. Obrigada aí, tá? Então, Alegrete que acabou se dando aí, né? Alegrete é um homão lindo, disse o Francisco. Eu concordo contigo, Francisco. Também acho. Beatriz já cansou, disse a Jane. Gente, elas só querem se proteger. Se fosse a Isa, faria o mesmo, disse a Iracema. Pior que se for de resistência, disse a Lobinha. Então, é exatamente essa questão que o pessoal tem falado bastante nas redes sociais, tá? Da Bia ser muito boa em prova de resistência e a torcida do Davi tá realmente preocupado e pensando em tirar ela nesse momento pra que ela não ameace a final e que ele possa aí ganhar essa prova de resistência, que tenha mais chance, tá? Então dizem que tá rolando sim uma movimentação aí a respeito disso. Será assim mesmo? Me conta aí porque eu quero saber, tá? Ó, você que tá chegando, vem chegando, deixa seu like porque é sempre importante, super importante, ó. Matheus, Bia e Alane, quem sai? Alane, tá? Eu acho que é Alane. Alane saindo seria o caos, disse a Cláudia. Beijo, Cláudia, já tiraria a Alane amanhã, disse o Cláudio também. Bia já encheu o saco, fora a Buda, disse a Cleide. A Madalena também mandou um sai Bia. Cleonice, Ju, pra mim tanto faz sair Buda, Calabreso ou Lucas. Gostei. Ó, você que tá chegando agora, vem chegando aí, vai deixando seu like porque é super importante, faz toda a diferença. Ju, será que vão passar o VT do Buda chamando o Davi de pipoca? De pipoca? Eu acho que o que vai passar pro Buda vai ser muito aquela questão dele fazendo a fofoca pro Bin, tá? De toda essa história aí, deles estarem juntos, do Davi falar do camarote, o Bin passar essa história adiante, e de fato aí começar toda a narrativa do Davi dentro do programa, tá? Então eu acho que isso que vai acontecer. Você que tá chegando, vem chegando, deixa seu like, porque ele é super importante. Vou te contar todos os detalhes e muito mais. Bom, Davi continuava lá no quarto do líder, e ele falou que achou que parte do discurso do Tadeu foi sobre a reação da Bia e da Alane com o lance da Isa e do Matheus. E eles acabam falando sobre isso e a Isa dá uma desabafada, a gente já vai chegar lá, tá? Ele chegou a falar, ainda bem que a gente abriu o olho antes e vigiou. Por quê? O Davi dá um passo atrás com a história da Isa e do Matheus depois do discurso do Tadeu. Eles ficaram meio cabreiros ali, acharam que pode ter acontecido alguma coisa, que talvez não tenha pego bem, e eles estão um pouco mais... Estão com, sabe? Estão se sentindo meio mal. E aí estão dando uma segurada. Porque interpretaram que seria pra eles alguma coisa do discurso, que claramente não foi, tá? Bom... Nisso, o Buda tava lá deitado no Fadas e, sem saber que não tem casa, não tem lar, não tem nada, ele disse que fica imaginando na casa dele. Por que que ele disse isso? Porque teve uma ação da Dona iFood lá no BBB e apareceu a cozinha deles e tal, e aí apareceu a mesa de jantar dele, e aí tinha uma toalha, daí ele disse que aquela toalha acompanhava ele e a esposa por 8 anos. Agora vai acompanhar só ele mesmo. Lamento. Aí, ele disse assim, ó, eu fico me imaginando abrindo a porta, ouço o timbre do latido dos meus cachorros, me imagino entrando nos cômodos. Bom, ainda bem que ele imaginou tudo isso sozinho, né? Já tá entrando no clima. Não ri. Pobre do infiel.
Bom, o Davi, inclusive, despertou a casa hoje de tarde, se divertiu com essa história toda, né? E aí o Davi falou: essa parada da reação, acho que foi delas duas, né? E aí a Isa começa a falar sobre essa situação dele e da Lani e da Bia, a gente já vai chegar lá. Você já deixou seu like? Clique em gostei porque é super importante. Vamos falar da eliminação do Calabreso primeiro? Vamos. Vou te contar o que eu acho que vai rolar dessa história toda, tá? Tão poético, disse a Neila. Criei monstros. Não tenho mais dúvidas. Alisson Correa fala sobre a treta do ADM da Bia, pois ter que assistir o Lucas e o Diego juntos é muito para mim. Prefiro passar 128 dias com a Bia. Fala sobre a treta do ADM da Bia. Qual treta? Do ADM deles com o Diego? Ju, por que você tá tão bonita? Perguntou o Dieguinho Schweng. Porque eu fiz uma live contigo hoje mais cedo e eu queria estar à altura da tua beleza. Logo você, que agora é global, amigo do Boninho, né? Eu tenho que aparecer bonita do teu lado, tem que aparecer a sua altura, tá? E se tu tá achando que eu tô bonita porque vai ter gente vindo me visitar, você tá muito enganado, tá? Vou ficar por Porto Alegre sozinha hoje. Olha, já tá aí, ó. Já tá jogando a discórdia. Rose Freitas, Davi campeão e craque do jogo. Matheus em segundo e o resto que lute, disse a Rose. Beijo, Rose. Então, Diego, fiquei toda bela e maravilhosa pra você. Porque isso é a minha amizade de verdade. Te amo. Que mais? Ju, a maior parte do Brasil não usa Twitter. Então, mas esse lance do Twitter no jogo ainda é muito importante, tá? A força do Twitter, sobretudo nos mutirões, ela ainda é muito significativa dentro do jogo, pro Big Brother, ainda que muitas pessoas não usem e não façam uso cotidianamente do Twitter, tá? A prova disso foi quando a Loba voltou, né? Quando a Fernanda volta do paredão, aquele que ela ganha em cima da Anne, ela vence só por causa do Twitter, né? Por o Twitter ter se movimentado muito a favor dela. Então, o Twitter foi super importante pra Fernanda conseguir virar o jogo, tá? Então, o Twitter, sim, ainda é muito importante pro jogo como um todo aí também nas votações, tá? Bom, a gente já sabe que tem muita chance do Buda Calabreso ser eliminado, né? Parte disso é Parte disso é as enquetes que a gente sabe, né? A treta que eles estão falando é sobre a da figurinha da Bia. Tá, vou te contar rapidinho então. Ó, o pessoal tá perguntando da treta com os ADM. Qual é a treta dos ADM? Dieguinho, mais conhecido como Diego Schweng, mais conhecido como Bora Comentar, mais conhecido como amigo de Bárbara Sarini. Vai lá com a tua amiga, Diego, que dá ovo de pistache pra ela. Brigou com os ADM da Bia. E o que que eles brigaram? Eu vou te contar. Pera. Pera que eu tenho print, eu tenho vídeo, eu tenho tudo, porque eu sou essa pessoa, você sabe. O Diego fez essa postagem aqui, ó. Quem foi? Isso que tá aí, ó. É o Cuzil do Cuzil. Aí os ADM da Bia disseram o seguinte: se a intenção era ser engraçado, falhou redondamente, Dieguinho. Zombar da aparência física de alguém não deveria ser tolerado. Muito menos vindo de um jornalista que se diz profissional. Essa atitude é repugnante, desrespeitosa e não condiz com as responsabilidades e ética. Blá blá blá, não quis mais saber, já tá bom. Aí o Diego foi lá e respondeu: é uma piadinha que fizeram com o bordão dela, DM. Para, né? Vocês deveriam se preocupar com as roupas de lixo orgânico que a Beatriz tem usado para fazer VT forçado dela. Já notou que nem a produção tem mais paciência? Beijinhos. Podia ter dormido sem essa, né, ADM? Olha. Podia. Porque em nenhum momento as pessoas estavam falando da aparência física dela. Quem falou da aparência física dela, quem achou que a aparência física dela não estava boa, foram os próprios ADMs. Em nenhum momento foi a gente, em nenhum momento foram jornalistas, em nenhum momento foram as pessoas.
A gente tá falando do bordão. E, inclusive, essa foto, essa figurinha vem de criadores de conteúdo que reproduzem a Bia nos seus conteúdos, como The Sims e esse tipo de coisa. Quem achou que a figura poderia estar de uma forma pejorativa foi o ADM, que podia ter ficado de boa, né? Podia estar lá postando uns edits, podia ter postando uns negócios. É que os ADM, eles têm um problema às vezes com a gente que é comentarista de reality, que a gente só é bom se tá falando bem do deles, né? Que senão a gente não é muito bom. Mas a gente tem que lembrar sempre que a gente não é relações públicas. A gente fala bem, a gente fala mal de A a Z, né? Eu já falei várias vezes aqui. Falo bem do Davi, que ele é o craque do jogo? Falo. Mas já falei muito mal dele em várias oportunidades, em várias falas que não concordei. É só puxar os vídeos, tá? Então, assim, a gente dá a César o que é de César e não vem chorar, DM. Que não adianta. Ninguém falou da aparência dela. Luan Fonseca, a próximo paredão tem que sair delas, uma delas surtando com a saída da outra. Malane, principalmente, porque a Bia vai bater cabeça no modo Stone, será um sabor. Então, Luan, concordo contigo, tá? E a amizade delas é tão falsa, é tão superficial, que se a Lani sair, a Bia não vai nem chorar. É que nem o Luan falou. Na hora que começar o bota pra girar, a Bia já vai estar aqui, ó. Não importa que a amiga acabou de ser eliminada. Não importa que ela perdeu a melhor amiga. Não importa. Ela vai daqui, ó. Bota pra girar, bota pra... É, Dona Stone, é o Brasil do Brasil! Peça sua maquininha! Bota pra girar... A amiga saiu chorando. Ah, a amiga chorou. Bota pra girar, bota... Não vai dar duas lágrimas. Desculpa. Acho que eu me exaltei. É final de temporada, a gente já tá meio birulei. Mas assim, é o que eu acho. Vocês não acham que é isso que vai acontecer? Ela sai, Bia vai dar duas choradas e vai estar de batendo o cabelo lá no modo Stone. Luan foi cirúrgico. Agora, se a Bia sai, essa senhora, a Lani vai parecer um zumbi por aquela casa se sentindo mal. Vai ser divertido de ver. Talvez a gente é meio maldoso. Talvez. Mas vai ser divertido. Sim, porque a Bia e a Alane só pensam nelas. Concordo. Luísa Vidal, Laurinha, Ronald se tornaram membro aqui do canal. Obrigada pelo carinho. Ellen Ribeiro, Ju, falei o que quiser. Davi é o craque do jogo. Concordo. Já falei o Delegrete. Jane Coutinho, quero as irmãs Wilsons fora. Time Davi. Rose Freitas, Davi campeão e craque do jogo. O resto que lute. Reciclando poesia. Ah, tá, já falei. O do Alisson já li. Melhor BBB de todos, já superou o 20 e o 21. Aí eu não vou concordar contigo, Kai. Você me desculpa, tá? O 20 e o 21 ainda acho que foram melhores. Davi campeão e craque do jogo. Matheus em segundo, o resto que lute. Alice Petinari, Ju Nogueira, é o quê? Mulher, pelo amor de Deus, devagar. Linda desse jeito, se você piscar pro meu marido, eu fico solteira. Linda, maravilhosa. Calma, Alice. Calma, porque aqui a gente não é infiel. Oi, Buda Calabresa. Não, aqui não. Aqui, marido dos outros não é presente de Deus. Tá bom? Aqui, homem casado, a gente não quer nem saber. É assim que funciona. Laurinha, Ju, você viu que a Bia tá perdendo seguidores? Parece que já perdeu mais de 1.000 seguidores. A Alane também. Dieguinho tá querendo a ex-manca. Dieguinho tá querendo a ex-manca. Falou lá no selfie. É que às vezes não consigo defender o Diego. Eu tento, mas não, sempre não dá. Fora Malandro e Beatriz, por mim eliminaria as duas juntas amanhã, combo chora bonequinha. Estão iguais as bananas da Bia passadas, disse a Dai Vieira. Daqui 50 anos, meus netos, quem foi Beatriz Reis? Eu, a atriz que estreou na Globo em 2024, quase convencendo o Brasil, quase convencendo o país com é do Brasil do Brasil. Tu imagina? É isso. Rosângela, Ju, não liga pros ADM, o importante é que a gente ama vocês. Obrigada, Rosângela. A gente não liga pra eles, não. É só pra incomodar, né? Eu mesmo te amo tanto com a minha carinha das 8 ou a carinha das 12. Beijo, Rô de Ribeirão Pires. Super beijo, obrigada pelo carinho. Vocês são incríveis, tá? Amo vocês. Tá, pois bem. Daí, Buda vai ser eliminado, a gente já sabe disso. Tá lá, coitado, sofrendo. Tá, coitado também não, né, João Nogueira? Vamos com calma. Tá lá ele lá meio mal, porque, né, a gente sabe que tá sofrendo, aquela coisa toda.
Vai ser eliminado. Vai ser eliminado. Com quantos por cento vocês acham que vai ser eliminado? Eu não acho que ele vai ser eliminado com um percentual tão alto, não, tá? Por quê? Porque tem muita gente que tá com o ranço da Alane que tá nesse paredão também. Então, por isso, vai acabar votando nela, tá? E aí, ela vai ficar ali nos 20% que nem aconteceu nessa última... nesse último paredão dela. Então eu acho que o Calabreso vai ficar aí num percentual bem semelhante com o da Giovanna, nos 70%, tá? Não vai ser uma rejeição, vai ser uma eliminação, ok, aquela coisa toda. Buda sai com 72, diz a Nara. Eu acho também, tá? Ju, bota pra girar de novo, depois. Por que que vocês são assim? Meu Deus. Aí, tava lá, eu tô com pena do Buda, mas já passou. Um pouco, né? Aí ele tava lá e vai ser eliminado. Eliminado, vai pro bate-papo do eliminado. Como que eles vão abordar essa questão da separação e da solteirice pro Buda? A gente tem que lembrar que o Buda vem de um histórico familiar muito complicado, muito conturbado, de tentativas contra a própria vida de pessoas extremamente ligadas a ele, como é o caso da irmã. A gente jamais vai invalidar a história dele aqui fora, né? Isso não tem nada a ver. O que a gente fala do Buda é dele dentro do jogo, as consequências do que ele fez dentro do jogo e o quanto ele vai acabar colhendo essas consequências aqui fora. Depois do bate-papo do eliminado, depois da conversa dele com a Ana Maria Braga, depois dele cumprir a agenda dentro da Globo, vida que segue, o jogo acabou, ninguém mais vai atacar o Buda. Ele vai seguir as coisas, vai colher as consequências das atitudes que ele teve, né? A gente jamais vai lá atacar hate nele, já basta o que ele vai ter de fato que sofrer quando sair. Mas é claro que todo mundo quer saber a reação dele, é claro que todo mundo quer ver como isso vai ser abordado pela Globo. Eu tenho a minha sugestão, vou te contar agora como eu acho que essa história vai acontecer. Você que tá chegando aí, já deixa o seu likezinho, porque ele é super importante, tá? Pra mim, a forma que a Globo vai abordar essa história toda tá extremamente ligada com o fato dele vencer muitas provas e, através dessas provas, ele perceber a ausência da esposa. Isso começa no anjo, passa pelos líderes, passa pelas ações publicitárias dentro da casa. Pra mim, eles vão pegar esse gancho desses momentos e aí sim vão introduzir de uma forma simples, bem superficial e leve, através do Ed Gama, pra não dar margem pra Thaís Fersosa fazer bobagem, e vão comunicar ele que aqui fora a esposa, né, optou por não estar mais com ele e se disse solteira nas redes sociais. Eles não vão entrar em detalhes, não vão falar de seguidor, não vão falar das fotos que ela rasgou, não vão falar de nenhuma grande polêmica e nem entrar em detalhes com o Buda a respeito disso, vão deixar ele descobrir depois pelas pessoas próximas a ele. Eu acho que eles vão abordar sim o assunto, mas assim como fizeram com a Pitel, vão fazer de uma forma mais leve e de uma forma superficial, para não deixar margem também para que ele tenha uma reação muito ruim ao vivo. A gente tem que lembrar que o bate-papo do eliminado acontece ao vivo logo após a eliminação. Então a pessoa, além de ser eliminada, ela recebeu uma bomba dessas, ainda que ele imagine, ainda que ele já saiba que alguma coisa tá errado, porque ele já pescou todos os detalhes. Ele conhece a esposa que tem, ele sabe como as coisas acontecem ali no relacionamento dele, ele sabe que fez bobagem, ele sabe. E apesar dele ainda ter uma pontinha de esperança, eu acredito que a Globo vá fazer dessa forma um pouco mais polida para evitar uma reação descontrolada ao vivo. Essa é a minha aposta para amanhã no bate-papo com o eliminado e é o que eu acho que vai acontecer, tá? É claro que a gente esperaria caos, treta, polêmica, mostrando os seguidores dela, esfregando a cara dele no asfalto. Obviamente que pro entretenimento a gente gostaria. Se fosse Lucas Selfie numa cabine de descompressão da Fazenda, provavelmente era isso que a gente ia ter. Mas a gente tá falando de Rede Globo, tá falando, né, do BBB, que é o maior reality show do país hoje. Então, assim, eu realmente acho que é o que vai acontecer, tá? Vocês concordam? Sim ou não? Entendo que a gente queria o caos, eu também queria, mas acho que eles vão dar uma polida pra evitar grandes danos, principalmente psicológicos no futuro, tá?
Acho que é isso. Ju, vão falar pra ele antes pra se preparar. Eu acho que não vão falar antes, Danilo, pelo seguinte motivo. Se eles contam pra ele antes, a chance dele se negar da entrevista é muito grande, porque ele não vai ter condições. Então, eu acho que eles vão abordar isso de uma forma sutil, superficial, durante o bate-papo. Até porque a gente tá falando de empresas, né? Eles vão querer essa audiência. Vai ser superficial, tipo na saída com a Carol Conká. Concordo, Luan. Eu acho que é isso que vai acontecer, tá? Que mais? Bia no paredão, só com Davi líder novamente, disse a Cleusa. Recitando poesia, chegou aí no superchat de novo. E você que tá chegando agora, anjo, mete esse dedo no like, por gentileza, ajuda aí. Aqui no Alegrete estamos com orgulho desse guri que tá representando nossa cultura gaúcha. E ele é exatamente, e ele é exatamente isso que ele passa. Então, o Alegrete, pra mim, ele representa sim muito do que é a cultura gaúcha aqui, né? Vocês sabem, não devem ter percebido que eu sou uma pessoa sem sotaque, eu já falei isso várias vezes. Sou uma pessoa sem sotaque algum. Não dá pra perceber que eu sou gaúcha, né? Mente, vai, mente. E eu acho que ele realmente representa muito do que é a cultura. Mostrou o lado do gaúcho raiz, mas aquele gaúcho raiz que é fofo, que pensa no outro, que é doce, que sabe conversar, que sabe agregar. O Alegrete é realmente um rico de um guri que representou muito, muito bem o nosso estado e a cultura, tá? E fora que, assim, a gente vê nele a forma gentil como ele trata os outros, a forma honrosa que ele trata a nossa cultura gaúcha, que é o Alegrete, pra quem não sabe, né? A cidade de Alegrete fica quase na fronteira do Rio Grande do Sul. E é uma cidade extremamente tradicionalista. Acontecem muitos eventos tradicionalistas lá, uns dos mais importantes do estado acontecem por lá também. E se tem muito orgulho, né? A gente que é gaúcho tem muito orgulho da cultura, e ainda mais lá no Alegrete, por ser uma região muito tradicionalista. E o Alegrete, ele fala como o gaúcho raiz fala. Vocês veem, eu não falo como ele, né? Eu não uso tchê na minha... Nunca usei tchê no meu coloquial do dia a dia, no meu vocabulário, eu não uso tchê. Mas na região de Alegrete, eles falam muito porque é extremamente tradicionalista. A roupa, a boina, enfim. Alegrete arrasando, né? Alegrete deu orgulho aí. Aí, minha gente, é isso que eu acho que vai rolar com o Buda Calabreso. Acho que essa vai ser a abordagem da Dona Globo, tá? Esse final tá péssimo. No fim, só merece o Davi. Os últimos 8 já nem faziam sentido no jogo. Desde sempre. Achei frustrante. Tem que chegar no final os melhores, não os menos ruins, disse a Amanda. Ah, mas é que daí o pessoal tira, né? Vai tirando as tretas, entendeu? É, e é por isso. Sabe? Aí vão tirando quem... Você usa tu. É, eu uso tu. Mas o tu é normal. Agora, tchê, eu não uso. Eu não tomo chimarrão também. É, eu sou uma farsa. Sou uma gaúcha farsante. Que absurdo. Bom, aí, minha gente... Entretenimento será a Alane saindo amanhã, disse a Mônica. Ô, Mônica, a esperança é a última que morre, né? Mas eu acho que não vai rolar, tá? A Alane saindo, eu acho que não vai rolar. Eu acho que hoje, nesse momento, tá? Nesse momento, eu acho que o ideal seria o Buda saindo, porque já é o que vai acontecer, é o que a gente já sabe aí e tal. Então, eu acho que nesse momento é o Buda saindo. No próximo paredão, indo a Alane ou Bia, e a Bia saindo, tá? A Bia saindo pra gente ver o desespero da Alane, ia ser o suprassumo do entretenimento. Eu ia gostar. E, inclusive, acho que tem muita chance. Já vi movimentações nas redes sociais do pessoal dizendo que vai tirar a Bia, porque ela é muito boa de prova de resistência, e isso poderia aí, né, dificultar o Davi numa grande final. Bom, falando no Davi, ele tava conversando com a Isabelle agora há pouco e falou assim, ó, essa parada da reação, acho que foi delas duas. No caso do discurso do Tadeu falando sobre relação delas duas, da Alane e da Bia. E a Isa, mas tem a ver comigo. Aí o Davi disse assim, ó, acho que quando o Tadeu falou assim, uma atitude pode mudar todo o contexto do negócio, foi elas duas, que ontem elas já estavam estressadas sobre esse assunto. E a Isa, ah, pois é.
Então a culpa é minha. E o Davi, a culpa não é sua. Foi só o assunto que rendeu. Mas ainda bem que a gente abriu o olho antes e vigiou. Aí a Isa, mas esse paredão aí, não sei não, hein? E o Davi, ah, Isabelle, relaxa. E ela, não. É que eu tô aflita. Por quê? Porque ela tá no paredão, né? Bom, o Davi ainda perguntou o seguinte: Isas, quem é que votou no Lucas? Quem será que o Lucas votou ontem? E ela, e a Isa, no Matheus, ele me falou. Falou pra mim que não votaria em mim. E o Davi, ele falou? Porque eu acho que tem dedo duro aqui, porque vai acabar mesmo, a gente podia usar. Mas de fato, né, o Lucas votou no Matheus, tá? E na academia, o próprio Lucas tava desesperado, dizendo, gente, me deixa aqui, por favor, pra tentar ganhar mais uma grana. Felizmente não vai dar, Buda Calabreso. Lamento, tá? Laurinha, coitado do Buda, vai sofrer no Sincerão hoje e amanhã sofre mais por causa da ex-calabresa. Forças, Buda! Só que não. Será que vai ter Sincerão hoje mesmo? Acho que sim, tá? Anjo não tem mais, então pra vocês entenderem como é que vai ser aí essa reta final é o seguinte. Hoje eu acho que tem sim Sincerão, o último da temporada. Amanhã tem eliminação, prova do líder e formação de novo paredão. Paredão que vai ser resolvido na quinta-feira, onde tem eliminação, prova, né, de resistência. E a pessoa que vencer a prova de resistência já tá na grande final da próxima terça-feira. O último paredão vai ser no próximo domingo, tá? Com os que perderem a prova. Ju Oliveira, se a Bia sai, a Alane se acha favorita. O tombo vem. Tem essa daí também, né? Eu acho que é capaz dela ficar preocupada com a saída da Bia e pensar que o dela tá na reta também por isso. Mas por outro viés, ela pode, com o ego que ela tem, é capaz dela achar que ela é favorita mesmo, tá? Olha, eu realmente não me surpreenderia. Mas que eu gostaria de ver a Bia... Porque assim, ó, vamos ser sinceros, tá? É isso que eu quero saber de você. Você, a essa altura do campeonato, depois de tudo que aconteceu nos últimos dias, depois das penalidades sucessivas, dos VTs infindáveis, dos posicionamentos pra lá de esquisitos e da falsidade escancarada nas últimas horas, você realmente acha que Alane e Bia merecem um lugar na final? Sim ou não? Me conta aí, porque eu quero saber. Que eu realmente tô curiosa pra saber, tá? Falando na Bia, ela perdeu horrores de seguidores, tá? Eu tirei um print aqui. Ela tava com 4... Aqui, ó. Ela tava com 4,6 milhões de seguidores. E agora tá com 4,5 milhões de seguidores. Ou seja, perdeu 100 mil seguidores assim. Fora que ela tem 4 e o Davi tem 8, né? Então, assim, então é o que eu acho. Vocês acham que não? Que não merece? É, zero merecimento dessas duas, disse a Marina. De jeito nenhum, fora essas duas, disse a Ana Cristina. Eu não aguento mais essas duas chatas, disse a Susan. Então, o Ricardo debochado mandou um merece. De verdade. Ricardo, ó o veneno escorrendo. Ricardo, você tá andando demais aqui. É isso que eu acho. As pessoas não suportam mais ela pra seguirem, disse o Diogo. Aí vocês imaginem ela nos stories quando sair. É Brasil do Brasil, bom dia! É Brasil do Brasil! Vocês viram? Olha, eu tive o desprazer de ver o raio-x da Bia de hoje. A culpa é do Diego que me mandou. Completamente sem noção alguma. Ela sai de trás da poltrona, começa a gritar, a falar, meu Deus, é top 5, morder a almofada da poltrona do confessionário. Qual é a necessidade? De verdade. Ó, 5 mil likes eu imito a Bia no Bota Pra Girar de novo. Bota aí, 5 mil likes ao vivo eu imito a Bia. O raio-x foi muito vergonha alheia. Não, foi uma das piores que eu já presenciei. Gil, você viu que o Tadeu se emocionou com a vitória do Davi? Foi lindo de ver. Beijo, Rô, de Ribeirão Pires. Beijo, Rô. Então, foi muito legal o Davi vencendo, né? Primeiro porque ganhou 100 conto, né? Pô, 100 mil. 100 milzão. Limpinho no Pix. Essa senhora, hein? 100 mil. Ganhou 100 mil. E outra. O Davi...
bateu na trave várias vezes. E ele ganha no momento mais importante do jogo, realmente. E ele queria muito ganhar. Era uma vitória que estava sendo muito aguardada por ele e pelos fãs dele também. Então, eu achei bem legal, tá? Achei bem divertido mesmo. Principalmente por ser e vir, né? Dali de uma disputa com uma amiga dele. Eu achei bem legal. Bem legal mesmo, tá? A Alane contou que sonhou com um homem vestido de Jesus entrando na casa com uma. É o quê? É o quê, Alane? A Alane conta que sonhou com um homem vestido de Jesus entrando na casa com uma coroa prata e uma roupa branca. Abraçou todos eles e, na hora de abraçar a Alane, disse: "Oi, bailarina." Aí a Alane falou: "Independente de colocação, do que for acontecer, que é óbvio que eu quero chegar na final, independente disso, eu sonhei com Jesus falando: 'Oi, bailarina, eu vou dançar. Eu vou dançar, óbvio.'" Até o sonho é motivo para ela ficar se aparecendo e fazendo o VT. Olha, é cada uma que a gente tem que aguentar, que eu vou te dizer, hein? Difícil para mim. Complicado. Que mais? O sonho da Giovana no bate-papo de Santônia. Qual foi o sonho da Giovana? Da Giovana, não sei, tá? Que mais? Ó, a Alane falou o seguinte. A Alane se referiu ao Matheus como teu marido pra Isabelle. A Isabelle falou: "Eu vou ficar na beira da piscina com vocês." E a Alane: o teu, e o Matheus: "Para, vai deixar a guria mais." E a Isabelle: "O teu o quê? Fala. Vai lá nadar com o Matheus, Isabelle," disse a Bia. E a Isabelle: o meu o quê?" E ela: "O teu marido." E o Matheus: "Eu não entendo. De manhã fala uma coisa, de tarde fala outra." E a Alane: "Eu nunca falei que não concordava." E a Bia: "Eu também não. Quando foi que eu falei que não concordava?" E a Alane: "Pelo contrário, a gente que tava dando corda." A Bia: "Eu fui a primeira a falar com a Isabelle." Ou seja, aí elas ficam lá falando dos dois, depois vão chorar as pitangas. Não dá pra entender. Chatas. Nunca sei se a Bia tá sorrindo com dor de barriga ou querendo atacar alguém. Insuportável ela e a Malane. Ju, suas análises são ótimas. Parabéns. Beijo, Lilian. Obrigada aí pelo carinho, tá? Super beijo. Adriana, a Bia cancelada. Cancelada eu não diria. Chacota com certeza. É o Brasil do Brasil! Olha. Porque assim. Vamos lá, ó. Chegamos nos nossos 5 mil likes. Estamos quase lá. Vamos lá. Agora, vocês pensam comigo. Bia. O nome disso aqui é Uki na mão, disse a Thaisa. Muito bom. Será Regina, Ju, eu acho que quando a Beatriz for perder a virgindade na hora H, ela vai gritar: "É o Brasil do Brasil!" Pode ser. Ju, tô de fone, desculpa, Anessa. Se você tá de fone, eu acho que é melhor você tirar agora. Porque agora a gente vai fazer o seguinte. Hipoteticamente, vai estar Bia e mais algumas pessoas no paredão. Bia será eliminada. Não. Bia será eliminada. A Alane vai chorar copiosamente, vai ficar mal, depois vai achar que é a favorita, depois vai dizer que as coisas têm que ser assim mesmo, vai tentar se consolar e tudo mais. A Alane no paredão. A Alane é eliminada. Vai dar tchau para as pessoas, vai levantar a perna antes de bater a porta, vai olhar no olho de cada um e dizer: "De verdade." Sairá pela porta. Bia vai chorar um pouco, vai secar suas duas lágrimas. 5 minutos depois, 350 mil a mais no modo Stone. Vai estar a Bia lá: "Bota pra girar, bota pra girar. É o Brasil do Brasil! É o Brasil! Vai, Dona Stone! Maquininha! Bota pra girar! É isso aí, Brasil! Obrigada, Brasil!" É! E a amiga? Antes ela do que eu, que a amiga saia e eu não. É o Brasil do Brasil! Olha. Não vai chorar duas lágrimas. Que saiu pela porta antes ela do que eu. Falta 5 dias pra terminar. Bota pra girar! Bota pra girar! Que amizade, o quê? Olha. Alane chorando sem escorrer uma lágrima. Prova de resistência a gente, tendo que. É o cozinho do cozinho. Prova de resistência a gente, tendo que aguentar essas garotas aí. Desculpa quem tava de fone.
crianças que estavam dormindo. Pessoas que estavam, sei lá, arrumando seus guarda-roupas e vieram correndo pra televisão pra ver do que se tratava. Desculpa a todos. Mas é isso. É o Brasil no Brasil! Bia tinha que sair ainda pela cozinha, disse a Cleusa. A Bia? É. Ou a Alane, né? Aí ela disse, de verdade. E o pior é que todo mundo vai sair pela cozinha agora. Que morte horrível, né? Eu não ia querer sair pela cozinha, acho triste. Eu queria todo mundo indo atrás de mim. Ai, adeus! E aquela musiquinha. Eu queria tudo. Sair pela cozinha sozinha é o que a Alane merece. Desculpa. Olha. É cada uma. Foi muito lindo de ver a vitória do Davi, disse a Cláudia. Que mais? É um jogo? O Isa não jogou e a Bia e a Alane jogaram errado, disse a Paola. Ju, só pra avisar, gravei o corte e vai ser publicado, disse a Cândida. Me marca! É desse jeito, é. Depois não sabe, né? Ah, Ju Nogueira. Ju Nogueira sei o quê, né? Ju Nogueira segue solteira. Por quê? Olha isso. Qual é a chance? Não tem. Realmente. É isso. Olha. Ju, Davi ganhou em dinheiro que a Bia perdeu de seguidores. Amei, disse a Janaíne. Meu Deus. Já pensou passar na fanfic imitando a Bia? Meu Deus, não fala isso. Aí é em rede nacional, né? Aí. Tô preocupada agora. É isso. Faz parte. Cuidado, Jus, a DM da Bia, vão brigar contigo. Nossa, não vou nem dormir de preocupação. Já deixou seu like? Como assim solteira e maravilhosa? Não, gente, mas solteira no geral da palavra. Maravilhoso tá lá na casa dele. Inclusive, vejo ele essa semana. Calma. Tá tudo certo. Eu vi que vocês já tinham perguntado dele aí no chat já. Vocês são fofoqueiros, né? Vão lá e perguntem diretamente pra ele onde é que ele tá. Eu, hein? Vou marcar o Boninho. Socorro. Ju, é verdade. Com certeza você vai passar da fanfic. Nossa. Socorro. Agora eu fiquei preocupada. Tarde demais, né? Mas tá bom. Tamo aí pra isso aí, né? É isso. Que mais? Lúcia Helena, como você... Ó, peraí, o comentário da Lúcia é importante. Vamos lá. Como você agiria se estivesse dentro da casa e se falassem mal da sua voz? Ou se você falasse gritando como fica em seu programa? Entra no BBB25 pra nós e avaliamos você, ok? Então, Lúcia, faz 8 anos que acontece isso aí. Eu nem precisei entrar na casa, né? Que faz 8 anos na internet que a galera fala da minha voz, fala da minha aparência, fala do meu trabalho, fala da minha vida, fala de tudo já. Já tô... Ia ser só mais um dia normal na minha vida mesmo. Igual os dos 8 anos. A diferença é que ia ser só 3 meses, né? Que já faz 8 anos, eu ia estar no lucro. Pelo menos eu ia ganhar uns iFood, uns Downy. Né? Aqui é o trabalho, daí eu ia ganhar mais umas coisas. Daqui a pouco. Depois de Edgama e Dieguinho, se prepara, ajude-se o Luan. Nossa, Luan, é verdade. É, exatamente. Juntar na chuva pra se molhar, né? Amei a imitação. É tudo pelo trabalho, entendeu? Eu sou uma pessoa entregue. Isso, eu vou fazer Wolf Maia. Ju, a Alegrete tá na cozinha só de sunguinha. Ô, Deise. A gente tava, sabe, sendo family friendly. A gente tava tentando. Por que que tu faz isso? Né? Não tem que ser leve, tem que falar tudo, disse a Fátima. Beijo, Fátima. Davi, o maior jogador das últimas edições. Concordo, tá? Foi realmente, sim, um dos mais. Ju, você é maravilhosa, excelente comunicadora. Beijo, Adriana. Obrigada pelo carinho, pelo elogio, tá? Ju, tu tem parentesco com baiano? Aqui em casa, quando conversamos, parece briga. Milene. Ah, não. Me falaram que o Alegrete tava de sunguinha. Olha o que apareceu pra mim de primeiro. Vou mostrar pra vocês. Calma. Eu tenho duas coisas pra mostrar pra vocês. O Squad já trouxe, já sentadinho. Squad. Esse Squad, eu vou dizer pra vocês que o Squad é pior do que eu. Com essa carinha de santa, né? Com esses olhinhos de anjo, com esse cabelo loirinho de anja, né? Ô, Squad. Beijo pro Pedro Augusto, que mandou superchat.
Super beijo aí, obrigada pelo carinho. Eu sou um anjo, diz o Squad. Aham. Tá bom. Deixa eu baixar aqui. E eu tenho mais uma pra mandar pra vocês. Buda, gente, me deixa aqui pra ele tentar ganhar mais uma grana. Pobre do Buda, calabreso. Tamo com pena, já passou. Você que tá chegando aí, já deixa o seu like, meu anjo. Clica aí em gostei, é super importante, ajuda demais. Meu Deus, já tô 45 minutos falando. Por que que a gente fala tanto? Credo. Ó, tenho coisas pra te mostrar. Tão preparados? Vocês querem primeiro a notícia boa ou primeiro a notícia ruim? Eu vou botar ruim porque eu sou torturadora de audiência. Ai, meu Deus, hoje eu tô demais. Fui procurar. Ju Nogueira foi procurar. A menina passou aqui no chat e disse, Ju, a Alegrete tá de sunguinha na cozinha. Fui ver a Alegrete de sunguinha na cozinha. O que que eu vi? Achei justo? Talvez não. Mas era o que tinha, né? Ah, mas você tá falando do corpo? Não, a gente tá falando do Buda, que é o infiel. A gente foi procurar um e achou o outro. Só isso. Ah, tá falando, não tô falando mal, até porque eu já tive nesse lugar de fala. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Aí, fomos pra cozinha. E o que que a gente achou? Olha a cara de Isabelle. Olha a cara de Isabelle. Olha, ó, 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 o detalhe. Detalhe pra mãozinha, detalhe. Pra mãozinha. É. Isso vai dar romance aqui fora, vocês não acham? Eu acho que vai dar. Ju, Alegrete agora é comprometido, calma. Olha ele se olhando. Ai, Alegrete. Vocês vão entender o motivo do meu suspiro. A Isa tava contando a cantar. Gente, a Isa tá apaixonada. A Isa tá apaixonada. Ela já contou essa cantada 7.014 12 vezes. A Isa tá apaixonada. Ela não pode ver ninguém que ela conta essa cantada. Olha a cara do Alegrete olhando pra ela. Se isso não é amor, eu não sei mais o que pode ser. Meu Deus, eu tô apaixonada. Vocês sabem que eu sou romântica, né? Olha. Ai, Alegrete! Ai, Alegrete! Olha essa carinha! Ai. Era essa carinha que ele tava fazendo quando ela tava contando da cantada pra ele. Ai, Alegrete! Aff, que fofo. Hoje eu tô emocionada. O que que eu vou dizer pra vocês? Eu sou uma pessoa que acredita no amor. Deixa eu clicar aqui, ó. Carla Barranque, Ju, adoro ver seus vídeos e como comenta, já tô até gritando. É o quê? Fora, Lani. Beijo, Carla. É o quê? Meu Deus. Queria um homem desse pra mim, disse a Valéria. Foi a Valéria que disse, não fui eu. Ó. Ai, ai, ai. Procurou o Alegrete e achou o menino que malha a perna. É isso, né? Ó, aí tem outra foto da Isa falando do Alegrete. Aí eu te digo, olha a cara de apaixonada, a pessoa que tá... Olha, é amor. Não há dúvidas. Não há dúvidas. Eu acho que ela tá caidinha por Alegrete. Ela e o Brasil. Deixa eu mostrar a carinha dela contando da cantada. Olha o riso fácil. Ah, o amor. Né? É isso. Menos Ju, o amor é pegar pesado demais. A gente tá iludido. Deixa a gente. Né? É isso. Pois muito que bem. Ó, por enquanto é isso. Tô aqui há 50 minutos falando já. Meu Deus do céu, como fala? Vai deixando seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença, ajuda demais. Eu volto ainda hoje, 7 horas da noite, pra gente olhar os mutirões, olhar as enquetes, olhar o Alegrete... Não, olhar o Alegrete não. Pra falar de tudo que tá acontecendo, tudo isso e muito mais. Então vem, deixa seu likezinho porque ele é super importante. Se inscreve se você ainda não for inscrito. Faz que nem a Geise, Ju, beijos, detesto a Bia. Vem pro bonde, tem uma galera aí, você não tá sozinha nessa, tá? Vou estar de olho em tudo isso e muito mais e te conto ainda hoje aqui no canal. Então se inscreve, te espero ao vivo às 7 horas da noite. Obrigada pela audiência incrível, amo vocês. Beijo, até mais. Tchau, tchau.